Eu vou te dar 8 motivos para você se inscrever no canal da Genial Investimentos. Linguagem leve, acessível e descontraída. Conversa com grandes nomes do mercado. Mais de 11 mil vídeos sobre finanças. Mais de 6 horas de programação ao vivo. Análise independente e de graça. Para você que é trader, aqui é o seu lugar. Tire suas dúvidas na hora com os nossos especialistas. Informação de qualidade em tempo real. Estude com tecnologia de ponta para garantir o melhor conteúdo para você. Quer saber mais? Visite o canal da Genial e descubra um novo jeito de investir. Fala aí, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um episódio aqui do podcast Genial Analisa. Para você que, enfim, está vendo a gente pelo YouTube, saiba que nós estamos com imagens aqui e ao vivo. Alguns programas que a gente faz aqui, a gente faz meio que um ao vivo fake, mas hoje, de fato, é um ao vivo em horário diferente, então super especial. Para você que está ouvindo a gente pelo Spotify ou qualquer outro tipo de aplicativo, se você quiser voltar no nosso canal do YouTube, você vai ter as imagens e também vai poder interagir com a gente no chat e também, obviamente, nos comentários. Hoje a gente está aqui com um episódio, pô, super legal, trazendo um pouco dessa rotina que a gente tem feito de episódios com executivos de empresas listadas, que a gente tem cobertura aqui no Genial Analisa. E isso é muito bom, porque como eu sempre falo, a gente tem uma proximidade maior e vocês, como investidores, enfim, pessoa física, conseguem tirar as suas dúvidas também, enfim, e saber exatamente quais são os próximos passos das empresas, porque não é todo mundo que de fato consegue acompanhar no detalhe do detalhe todos os dias. Aqui do meu lado eu tô com o Igor, que é nosso analista. Fala, Bruno, fala pessoal, muito bom dia. Estamos aqui no episódio especial. Eu, que sou analista, cubro o setor de indústria e transporte. A gente vai falar um pouquinho aqui hoje com a Simpar. Estamos aqui com o Paulo e com o Denys, né? Show de bola. Estamos aqui com o Paulo, que é de RI lá. Tudo bem, Paulo? Tudo bem, pessoal. Obrigado pelo convite. Estou na empresa desde 2017, né? Trabalhando aí na área de RI. E antes tinha passado também por bancos, né? Trabalhei no sell-side metade da minha carreira e agora estou aqui na Simpar. Tá. Show de bola. E estamos com o Denys, que é o CFO da Simpar. Tudo bem, Denys? Obrigado por estar aqui, é uma honra. E obrigado pela disponibilidade também, porque a gente até, enfim, tentou fazer as agendas aqui. Fizemos de manhã, mas o pessoal gostou. No final. Verdade. Não, agradeço demais a Genial convite. O público de vocês, a pessoa física, investidora, é muito presente, né? Junto à companhia, seja no equity, seja na parte de crédito. Então, é sempre muito bom poder estar aqui com vocês e falar um pouco mais e tirar as dúvidas. Agradeço. Bom. Então, para aqueles que não me conhecem, meu nome é Denys Ferrez, eu sou vice-presidente de finanças do grupo, estou no grupo há 15 anos, né? Verdade que ele era bem menor quando eu entrei, verdade. Acho que a gente faturava 1 bilhão de reais hoje, em base anualizada, já superamos os 30 bilhões. Tem sido uma jornada bastante interessante de desenvolvimento. Então, tô às ordens e, de novo, obrigado aí pelo convite da Genial. Boa. Sabe o que eu tinha pensado, Igor? Eu acho que só para talvez deixar o pessoal, todo mundo na mesma página, que não conseguiu de fato acompanhar até o seu relatório, certo. Talvez a gente poderia elencar os principais pontos do resultado, que foi divulgado de forma muito recentemente, né? 2 dias atrás, basicamente. Foi na noite de terça-feira. Ontem tivemos o call de resultado, inclusive. Verdade. Se a gente quiser, acho que é legal de falar talvez os principais pontos, assim, do resultado, só para o pessoal ficar todo mundo na mesma linha e depois a gente vai abordando, enfim, os pontos da companhia, um pouco do futuro, e aí a gente vai fazendo as perguntas aqui. Pode ser? Pode ser. Perfeito. Bom, a gente se beneficiou esse ano dos investimentos feitos no ano passado, né? A gente isso tem sido a trajetória do grupo, né? A gente investe bastante em coisas que têm visibilidade de fluxo de caixa. A maior parte da companhia é composta por contratos de longo prazo. Talvez mais de 70% da nossa geração de caixa é isso. Então, estou fazendo esse pano de fundo para dizer que a gente encerrou o ano de 22 com uma receita bruta recorde, obviamente, né, que tem sido uma recorrência, quase 27 bilhões de reais. Isso é um incremento de 74% ano contra ano, né? Eu estava comentando aqui que, em base anualizada, isso já supera os 30 bilhões de reais, dá 32 bilhões de reais. No trimestre foi 8 bilhões de reais, também um acréscimo bastante importante, 77%, né? Receita líquida de serviços, né? Porque você, na nossa composição, você tem a venda dos ativos e a prestação de serviços, que tende a ser mais linear. Ela alcançou 19 bilhões de reais, dentro do número que eu te falei, agora em base líquida, depois dos impostos, e também cresceu 74%. Né? E a geração de caixa, medida aí pelo EBITDA, atingiu 7 bilhões. Esses 7 bilhões, só para esclarecimento, para fins de covenant, a gente também junta aqui, combina aqui, o EBITDA das companhias adquiridas que não transitaram pelo resultado. Então, o nosso EBITDA combinado com esses números dá 7,3 bilhões de reais. E no quarto trimestre, especificamente, foi 1,8. Quando você chega no lucro, né, é inevitável você sofrer um pouco com o aumento dos juros. Né? Eu diria, na verdade, você sofre porque o aumento não foi um aumento discreto. A taxa do CDI, ela mais que triplicou de um ano para o outro. Eu acho que a taxa média, Paulo, me corrija se eu estiver errado, eu acho que do ano de 21 foi 4,5% o CDI, e indo em direção ao 22, acho que a taxa média acabou ficando de 12% e 13%. Então, isso é um negócio que normalmente nos afeta no arranque da taxa, e depois o negócio tende a se ajustar aos novos parâmetros macroeconômicos. Né? Com isso, a nossa alavancagem ficou em 3,5%, porque você teve, de fato, uma carga de juros muito maior do que você teve no ano anterior. Né? Eu acho que despesa financeira líquida, né, para entregar esse resultado, só para vocês terem uma noção, ela foi de cerca de 1 bilhão e 100 para algo como 4 bilhões de reais. Mas ainda assim você terminou o ano com um lucro de 941 milhões de reais, que é uma redução em relação ao anterior de quase 30%. Mas isso é do negócio, já vivemos outros momentos como esse. Em relação à alavancagem, a gente também investiu bastante. Né? Se a gente usufrui no ano de 22 do investimento que você faz na grande parte no ano de 21, esse investimento líquido, né, investimento bruto menos vendas, foi de 8,5 bilhões de reais em 21. No ano de 22, ele foi de 13,5 bilhões de reais. Ou seja, se você tem esse volume de investimento, a gente pode assumir que a gente já tem uma expansão de EBITDA contratada para frente, que será o usufruto integral, né, em 12 meses de um único ano, de todos esses investimentos. Né? Então, e agora algo que eu acho muito importante, principalmente num cenário em que o custo de capital sobe, foi a evolução do retorno sobre o capital investido, né, que ali passa por refletir muito do ajuste que a empresa vem buscando em relação ao novo cenário. Então, a gente entregou o recorde de retorno sobre capital investido, 17,7%. Mas é verdade que a gente tem lá alguns créditos na linha de imposto de renda que eles não se repetem. Né? Uma parte fica, uma parte não se repete, que é de períodos anteriores. Mas, ainda assim, se eu normalizasse, esse retorno seria próximo a 15% de ROIC, que com a taxa de crescimento orgânico, né, sempre que você está num crescimento forte orgânico, isso tende a comprimir o retorno. Eu acho que é um retorno muito bom. E, de novo, ainda assim seria um retorno recorde. Então, isso mostra a nossa busca, né, por mais eficiência e um retorno adequado ao cenário atual macroeconômico, que são de taxas de juros mais elevadas, mas que não é nada diferente que a gente já tenha vivido ao longo dos 66 anos de vida da companhia. Então, a gente está falando de um ROIC de quase 15% versus um custo de capital de aproximadamente 11,5%, né, após o imposto. Então, mostra que o grupo tem conseguido repassar esse cenário, né, de aumento de juros. Acho que é interessante isso também. Perfeito. Boa. E assim, acho que até um outro ponto legal de destacar do resultado, que na nossa visão acho que foi até um ponto muito positivo, tanto para as controladas quanto para o grupo como um todo, foi todo o processo que vocês fizeram de renegociação, recompra de bonds, aproveitando talvez esse momento de crédito mais escasso no mercado, né, para fazer com que isso reduzisse o custo de dívida para frente. Se eu não me engano, você vai olhar o custo de dívida da holding, ele caiu significativamente. Verdade. Né? Então, acho que foi um dos grandes destaques para a gente positivos, assim, uma surpresa positiva. A gente tinha visto isso lá na Movida, com recompra de bonds, todo o processo de antecipação de direitos creditórios, né, de recebíveis, e acho que foi bem positivo também, né? Se você puder comentar um pouquinho sobre... Não, perfeito. Obrigado por trazer esse ponto, porque a gente vive hoje... A data de hoje no mercado brasileiro, um cenário de crédito meio tumultuado, com nomes tradicionais trazendo certas surpresas para os investidores, né? Investidores esses que, enfim, representam a grande transformação do mercado brasileiro, a desintermediação, né? A Genial contribui com isso e é uma pena que eles estejam sofrendo agora, né? E aí eu acho que tem talvez um exagero aí, talvez de percepção de risco em relação a várias empresas, né? Não estou falando só da nossa empresa. E aí, quando você fala essa gestão de passivos, que a gente teve a oportunidade de fazer, isso só acontece porque a gente tem operado de uma maneira bastante conservadora, né? E aí você pode dizer, pô, mas vocês crescem pra caramba, como é que é ser conservador, né? É porque a gente acaba trazendo, na frente da necessidade do compromisso, o dinheiro necessário para isso. Foi isso que permitiu a gente crescer ao longo de todos os anos. Por exemplo, quando eu mostrei na apresentação de resultado uma série da nossa geração de caixa desde 2007. Você fala, pô, por que 2007? Em 2008 você teve a crise do subprime, depois lá ao redor do ano 15, 16, você teve a maior recessão da história brasileira, aí mais recentemente você teve o Covid, e quando você olha a nossa geração de caixa, ela sempre foi ascendente, chegando aos 7,3 bilhões que a gente tem agora, né? Eu diria exponencial, né? E aí você fala, bom, mas o que era a taxa de juros? O que era essa ou aquela condição? Bom, eu posso garantir que se a gente for fazer o histórico da taxa de juros, eu lembro que lá nos anos de 2015 ela teve a 16%. 16%. Né? Naquele ano, a gente ainda estava na fase assim, de construção de alguns negócios que hoje já estão numa fase mais madura, né? Tem a Vamos e a própria Movida. O nosso retorno sobre o capital investido lá era na ordem de 8%. Né? E você, obviamente, comprimiu totalmente o lucro naquele período, mas você estava construindo a companhia do futuro. E outro fato que vem com essa numerologia, quer dizer, uma questão factual com toda essa volatilidade, você se desenvolveu. Então, tem alguma coisa no nosso modelo de negócio que nos dá a capacidade de se ajustar, porque os momentos econômicos, taxas de juros, inflação foram os mais variados possíveis, e continuar seguindo a trajetória. Sim. Então, estar de pé, eu costumo dizer que esse fluxo prova a nossa capacidade de adaptação às novas condições macroeconômicas. Se desenvolver prova que o valor oferecido pelos nossos serviços aos clientes, eles têm muita validade também em cenários recessivos ou cenários conturbados. Porque quando alguém faz alguma coisa durante muito tempo e está ganhando dinheiro, ele tem dificuldade de revisitar o que ele faz. Sim. Mas quando você passa uma dificuldade, você fica mais aberto a rever seus processos. E tudo que a gente tem feito contribui muito com o ganho de produtividade dos clientes, seja quando o cliente terceiriza a logística, seja quando terceiriza a frota de carro ou de caminhão. Uhum. Isso traz ganho de produtividade e permite que ele aloque o capital no negócio dele. Então, esse é um modelo de negócio que funciona bem também no período recessivo, né? Sem falar, obviamente, e é importante frisar, que a gente está dentro da economia real, com uma grande diversificação da base, não só de clientes e setores, mas também de serviços, né? Com essa proposta de valor e com contratos de longo prazo que nos dão visibilidade do fluxo de caixa e que tem lá a sua indexação para nos proteger da inflação. Então, quando eu mostrei aquele gráfico, desde 2007, é para passar essa tranquilidade. E voltando no seu ponto, desculpa que eu me estendi aqui, a gente, por exemplo, virou o ano com um caixa na base consolidada de 13 para 14 bilhões de reais. Aí você soma linhas comprometidas não sacadas, você soma o que você já fez no primeiro trimestre de captação, que foi mais ou menos 1,4 bi, 1,5 bi. Isso dá para você algo como 16 bilhões de reais de caixa, né? Isso cobre até o ano de 2025 do fluxo de amortização que você enxerga, né? Mas nos dá a tranquilidade também, junto com o fato de que o mercado da pessoa física que se desenvolveu no Brasil, a partir das linhas incentivadas, eu vi ele nascer, eu vi os seus prazos aumentarem, 3, 5, 7, 10, 15 anos, eu vi o volume também das transações se incrementarem, que antes a única alternativa de uma empresa brasileira era buscar esse dinheiro no exterior, e a gente usufruiu disso demais. Então, a gente também não tem nenhuma pressão por rolagem, né? Então, a liquidez, um cronograma de amortização bastante estendido, dá a você flexibilidade também para olhar com mais atenção e oportunidade a questão da gestão de passivos que foi feita, né? Então, você tem toda a razão. A gente, com o benefício da gestão de passivos, na Hold especificamente, ela, após impostos, chegou a cair 2 pontos percentuais, né? Que é isso que você está se referindo. Mas, de novo, graças a essa posição de liquidez, que ela existe não só no grupo, mas também na própria Simpar como hold individual, né? A gente vira o ano com 3 bilhões de reais de caixa. No início desse ano, captamos 850 milhões de reais com um prazo superior ao bonde, ou seja, um prazo médio, acho que em torno de 9 anos, né? Numa taxa que deve ser equivalente a algo como 125% do CDI. Né? Então, um cenário totalmente conturbado, e a gente dá essa demonstração de que o mercado de crédito continua aberto para a companhia. E eu acho que está aberto para a companhia por essas características que eu já citei, e também por uma característica, sem querer onerar a dificuldade que algumas empresas estão passando, mas por ser uma empresa de capital intensivo, o dinheiro daqueles que confiam a gente, né, o crédito, está sendo alocado em ativos que têm um forte mercado secundário. Nós estamos comprando carro, nós estamos comprando caminhão, a idade média da frota é muito jovem, o carro, na média, tem 1,3 anos, o caminhão nosso tem, na média, 3 anos. Isso representa mais ou menos 90% de todo o nosso parque de investimentos, ao passo, por exemplo, que o caminhão no Brasil, a idade média são de 20 anos. Então, até o giro desse veículo, quando você disponibiliza ele no final de um contrato de 5 anos, ele é um ativo seminovo escasso. Então, ele tem se provado ter liquidez através dessas todas essas crises que eu relacionei, desde o subprime até a maior recessão do Brasil, e mesmo durante o período do Covid. Então, acho que isso devia dar muita tranquilidade. E tem outro ponto importante, que durante esses períodos que você citou, a gente tinha um nível de alavancagem da companhia muito mais alto do que a gente tem hoje, né? Então, 2008, muito 2016... Obrigado, pô. É verdade. Né? Ele sabe mais que eu, já fiz em casa toda. Mas você colocou um excelente ponto. Em 2016, quando a taxa estava 16%, a taxa de juros estava 16% no mercado interno, o nosso ROIC estava em perto de 9%, a nossa alavancagem estava em 5 vezes. Hoje ela é 3,5, quer dizer, um cenário completamente diferente. Esse parque de ativos valorizado a mercado, porque você sabe que teve uma inflação de ativos muito importante, né? Hoje, grande parte do sobrepreço desses ativos está em cima da nossa base de caminhão, mas faz com que o total dos nossos ativos sejam de 42 bilhões. Se você pegar a dívida líquida das subsidiárias que detêm esses ativos, ela é de 22 bilhões. Se você colocar os compromissos já de pagamento dos fornecedores desses equipamentos, para ser justo, adiciona mais 5 bi. Se você pensar que nesses ativos eu estou contemplando também estoque de produto novo, então as montadoras têm aquele sistema de forplan, que dá outros 400 milhões. Então, somar isso tudo dá 28 bi. Então, eu tenho 42 bi de ativos a mercado versus 28. Dá uma cobertura só em base de ativos, sem falar de contas a receber, de 1,5 vezes. Então, eu acho que é uma posição muito sólida para o credor, né? E que também é vista da mesma forma pelos bancos, né? E que tem sido, junto com o mercado, quem suporta o desenvolvimento do grupo. Porque a gente, na origem, né, nunca teve um seed money aqui, né? Você tem a força de trabalho do imigrante português, seu Júlio, né, que foi o fundador, que tem a confiança de alguém que empresta a ele o dinheiro, que financia o primeiro caminhão, e daí para frente tudo se desenrola. O mercado de equities é importante, ele permitiu que a gente trouxesse essa alavancagem de 5 para 3,5, aproveitando oportunidades ao longo desse período, né? Então você, com isso, pôde reforçar a sua estrutura de capital usando o mercado de equity, ao mesmo tempo em que você não abria mão das oportunidades de crescimento, que os setores que você está inserido tem muita oportunidade de crescimento. Então a gente fez as duas coisas, mas o grande motor aqui é o motor de crédito, né? Você tem o lastro do ativo, você tem a resiliência, a visibilidade do fluxo de caixa baseado em contrato. É isso que esse modelo que tem permitido a gente vir se desenvolvendo. Eu acho que era um outro aspecto bom de ser destacado e obrigado aí pela... E eu destacaria também que a gente chegou a 5 vezes de alavancagem quando a gente estava num período mais intenso de construção de escala, né? Então hoje a gente tem um crescimento que é discricionário, ou seja, a gente observa as oportunidades de retorno e cresce quando tem esse retorno adequado, né? Hoje você não tem uma urgência de crescimento como você tinha lá na época de 2016. Sim, né? Acho que a escala que o grupo tem hoje também ela é muito diferente, né? A gente está falando de uma... principalmente se você for olhar os mercados que vocês estão inseridos, né? Tanto de logística, que hoje vocês são os maiores em termos de market share, se for pegar a frota versus a frota brasileira, né, de empresas, são os maiores. Dentro do segmento de locação de pesados também com a Vamos chegando próximo ali, se for pegar o mercado endereçável a 1,9% de market share. Verdade. Você pega a Movida, que hoje já é o segundo maior player do setor, então essa escala que vocês construíram também, ela acho que faz uma grande diferença, né? Então, acho que... não tem dúvida não, mas esse ponto que vocês trouxeram aqui, ele é bom ponto, porque essa alavancagem de 5 vezes, né, ela, é importante dizer que ela aconteceu com um olhar sempre de qual é o seu backstop, se aquilo não der certo, né? Você estava construindo um business de escala, que era, no caso, principalmente a Movida, né? Então, você precisava ter presença geográfica no Brasil todo, né? E precisava ter volume, né? Volume de frota. Uhum. Então, quando você entra numa iniciativa em que o business é de escala, se você arrastar muito tempo para alcançar essa escala, você posterga muito a maturidade do retorno adequado. Então, quanto mais rápido você faz, menos é esse período de arranque que é mais custoso, né? E naquele período a gente estava tendo a oportunidade, mesmo sem ter ainda a escala que tem hoje, de ter acesso a descontos muito maiores. Então, a nossa tranquilidade era, se a gente não conseguisse implantar o business, você tinha o conhecimento de como você desmontava ele para continuar seguindo com a vida. Então, esse é um aspecto que muitas vezes quem está lá de fora não percebe, né? Porque você tem um grupo com controle definido, né? E alguém que quer construir um legado de longo prazo. Não tem como você construir um legado de longo prazo se você não tiver atenção ao curto prazo e aquilo que vai dar sustentabilidade ao seu negócio, que passa pelo lucro. Sim. Você pode ter uma fase de construção, mas você tem que, em algum momento, ter o lucro e se houver algum problema, você tem que ter agilidade para desmontar e ajustar as coisas. Então, esse é uma constante dentro da empresa, né? Você está sempre olhando o downside. Então, você olha de fora, você vê só o crescimento, mas do lado de dentro a gente tem uma análise de risco e de estancar alguma coisa, caso ela não vá como a gente deseja, sempre muito clara e definida, né? E a gente, por isso que prega muito a agilidade na maneira de gerir a companhia, né? A gente tem uma cultura muito forte, não vou dizer que ela é a melhor ou a pior, nem a certa nem a errada, mas certamente a agilidade é um negócio que a gente se cobra muito, né? Que quanto mais rápido você resolve um problema, menos custoso é, né? Uhum. Eu até queria, desculpa estar monopolizando as perguntas aqui, mas eu queria entrar num ponto que eu acho que é muito legal assim do grupo, e a gente viu isso nos últimos 2 ou 3 anos, que é a cultura de M&As de vocês, né? Vocês têm um time dedicado para isso, enxergam boas oportunidades no mercado. Acho que o momento que a gente passou de liquidez mais acessível, né, em termos de crédito barato, ajudou também, mas mesmo num cenário que a gente pode chamar de um pouco mais adverso, o grupo continua indo atrás, né? E assim, eu acho que agora talvez seja um momento onde as boas oportunidades vão voltar a aparecer, né? Recentemente, via JSL, vocês divulgaram a aquisição da IC, Automob, no último ano também, consolidando o mercado de concessionárias, né? Eu queria entender como é que tá um pouco da cabeça de vocês para 23, 24, dado talvez... O cenário que a gente esse é um bom ponto. Se você notar, a gente talvez tenha tido um hiato aí de fluxo de aquisição na logística de quase 1 ano, se eu não estou errado. O que é isso, Igor? Você sempre continua procurando, você acha que essa é uma parte boa da tese de expansão da JSL, né? Que ela, como você falou, ela tem uma escala muito diferente dos outros players, e o mercado muito pulverizado, e a gente então tem perseguido boas empresas bem geridas. A gente não está necessariamente olhando casos de turnaround nisso. Todas as empresas têm boa reputação e são bem tocadas, né? Mas o hiato acontece na medida que o cenário macro muda, ele muda para todo mundo, né? Então você também tem que dar essa notícia à contraparte com a qual você está conversando, e aí todo mundo tem um tempo para digerir o que é a nova condição, né? Eu acho que a gente tem feito compras bastante justas. Lógico, quem sempre acha que podia ser melhor e quem vende acha que também podia ser melhor, né? Mas essa acho que é a boa negociação. Mas o contexto do empresário do setor de logística, por exemplo, em geral, ele tem pouca dívida, né? Ele não gosta da dívida. Mas porque talvez sejam muitas empresas familiares, né, dentro do segmento. Perfeito, então... perfeito. E aí, por conta disso, levando em consideração o nível de precificação, essas aquisições elas não têm pressionado a alavancagem da logística. Essa da IC, por exemplo, não mexe em quase nada, né? Quase nada. Enfim, você vai usufruir do somatório do EBITDA dele histórico já em D0. Mas a logística, eu até digo o seguinte, como você teve muitas... Então, respondendo a tua pergunta, o M&A ele continua, né, sempre de uma forma muito criteriosa. As duas teses do grupo que vão olhar isso de uma maneira mais forte, né, não estou dizendo que não possa acontecer nas outras, mas de maneira mais forte, que está na tese nossa de investimento, é a logística e a Automob. Né, que a Automob, que hoje você vê uma consolidação do varejo focado em concessionária autorizada, mas a gente está olhando, na verdade, em se tornar um player de referência no varejo de automóvel no Brasil, né? Então, isso é uma longa jornada. A gente, Paulo, ontem estava me mostrando que a gente tem 0,2% desse mercado de automóveis negociados no Brasil. Então, acho que a gente tem muita oportunidade para extrair daí, podemos falar um pouquinho mais. E só falando da logística um segundo, é o seguinte, esse cenário todo de crédito, aumento de taxa de juros, ele fragiliza o pequeno provedor de logística. Ele, novamente, não tem um nível de organização e de transparência na informação que dê a ele o acesso, às vezes nem o acesso ao crédito. E quando consegue o acesso ao crédito, ele vem a um custo muito mais elevado em relação ao nosso. Uhum. Então, quando você tem grandes projetos em que o embarcador precisa de segurança e precisa que a empresa faça um volume de investimento importante, é natural que você vá conversar com a JSL, né, pelo posicionamento dela e a escala dela. Então, ela tem conseguido fazer uma originação de contratos aí que vão ser usufruídos nos próximos 5 anos, bastante saudável, em função do contexto, né? A gente não cobra muito, nem gosta de fazer essa referência de, cobrei caro, ter oportunista. Por quê? Porque acha que tudo que você cobra demais não dura. Então, a gente cobra o justo. O justo no cenário que ele se apresenta. Da mesma forma que se você vinha numa outra base de preço do mercado mudou, você também vai voltar no cliente e falar, isso aqui não está desequilibrado, temos que equilibrar. Então, acho que é isso que dá uma longevidade na relação e uma segurança também para quem nos contrata. Porque se você for uma empresa deficitária, está dado que vai ter dia e hora que você vai causar um problema para a operação dele. Então, a logística também está com esse viés. Mas esse olhar com critério em relação ao processo de fusão e aquisição, continua, dado que a dinâmica não tem pressionado a alavancagem. Mesmo na Automob, se você notar, vários dos empresários, donos desses negócios, aceitaram se juntar à Automob, se tornando acionistas da Automob. É uma maneira de você poder criar massa crítica na Automob, sem pressionar a estrutura de capital dela e sem que você tenha a necessidade de fazer algum movimento no mercado de capitais. Porque como tudo é muito volátil, você tem que jogar na defensiva, você tem que olhar para aquilo de uma forma oportunista. Sim. É oportuno fazer, vamos fazer. Não é oportuno fazer, é importante você não precisar fazer. Essa tem sido a filosofia que a gente tem operado. Sim, só para fazer um disclaimer, pessoal, talvez eu não sei se todo mundo que está assistindo conhece, mas a Automob é a empresa do grupo focada em concessionárias de veículos, né? Tanto serviços, venda de carros novos e venda de carros seminovos também, né? Aí tem também, só para também já aproveitar, Vamos, locação de caminhão, Movida, aluguel de carros, tanto pessoa física quanto terceirização de frotas, JSL, empresa de logística, aí tem mais algumas outras empresas no grupo que são um pouco menores, representam menos da receita, BBC Digital, o banco focado em concessão de crédito para o segmento de transporte e logística, CS Infra, e que tem dentro ali a Ciclos também, né? Acho que perfeito, a CS Infra tem a... E a CS Brasil também, né? Que é locação com motorista. Exatamente. Né? A CS Brasil, ela era maior, e aí desde que houve a incorporação pela Movida da operação dela de aluguel puro de automóvel, em julho do ano passado, né, ela aí diminuiu. E depois ela também contribuiu para dentro da CS Infra com as concessões que nós ganhamos de uma rodovia no Piauí e dos dois portos na Bahia. Então também foi para dentro da CS Infra e ficou, como você bem disse, a locação de veículo com prestação de serviço à mão de obra, que não é a operação nem da Movida, nem da Vamos. Mas aproveitando só esse capítulo, Igor, a gente tem tentado tratar assim da melhor forma possível, da forma mais correta possível, lógico, é sempre uma obrigação fazer isso, o mercado de equity, né? Então, essa transação de Movida, partes relacionadas, né, CS Brasil com Movida, ela foi decidida pelos acionistas minoritários. O acionista controlador, que no caso era Simpar, se comprometeu em acompanhar o voto do minoritário, que a gente achava que essa é a melhor maneira para que os vários acionistas nas várias empresas do grupo tenham conforto na maneira com que a gente lida com essas coisas. Ao longo de todo esse tempo de listagem, desde 2010, nós tivemos 4 eventos que envolviam transação com parte relacionada. Em todos os 4, o controlador delegou à base de acionista minoritário a decisão de fazer ou não fazer, que eu acho que isso é importante de ser falado. Né? No final do dia faz toda a diferença em termos de governança. Posso trazer uma pergunta do chat? O Rafael, primeiro, ele falou: parabéns, Denys, toda a equipe da Simpar, melhor holding da Bolsa, parabéns também ao respeito aos minoritários e pequenos investidores. Isso já demonstra muito da governança da empresa, que é o que a gente está falando. E aí o Rafael fala assim: já vimos algumas vezes vocês comentarem que o ideal era a holding ter dívida próxima a zero. Em um eventual IPO da Automob, o dinheiro seria utilizado para bater essa dívida ou seria para capitalizar a empresa para mais expansão ainda? Essa é boa pergunta. E, então, confirmando, o ideal é isso, no nosso ponto de vista da Simpar. A gente fez um movimento inverso a esse, né, dentro da clareza, que foi aportar $500 milhão dentro da Automob, que era para dar o start nesse processo de consolidação, que a gente acha que tem muita criação de valor. Monetizar ou fazer uma captação dentro do ativo, isso pode sim vir a acontecer, né? Sempre é uma decisão a ser tomada, isso não há decisão, é uma opcionalidade, mas a gente também tem que ser claro em dizer que às vezes é a condição com que o mercado se apresenta. Se eventualmente o mercado está mais disposto a querer que você desenvolva aquele ativo, pode ser que você, num primeiro passo, você priorize o ativo para expandir, gerando ainda mais valor e venha fazer algo do tipo mais na frente, né? Mas acho que o importante a frisar é que com esse portfólio de empresas criadas, as opcionalidades elas estão dadas e a gente tem olhado isso, tá? Boa. Aí até, de novo, mais uma pergunta de Automob. O Pedro falou assim: o que na sua visão explica o alto volume de vendas da Automob, mas a baixa margem EBITDA e também margem líquida? Acho que é mais do segmento, né? Essa é uma característica do segmento, de fato. E aí eu vou aproveitar a pergunta dele, só para me alongar um pouquinho em automóvel, né? Quando você está fazendo essa consolidação, você está ganhando bastante escala, né? E aí, quais são os benefícios que a gente entende que emerge de uma escala maior, né? Primeiro, você com um único anúncio, você permeia diversos pontos de venda, né? Você tem grande escala na parte publicitária. Só para também botar um número aí, para deixar as pessoas um pouco mais ancoradas no tipo de mudança de tamanho que nós fizemos. No caso da Automob, A nossa operação existente, ou antes dessas aquisições, era algo como 700 milhões de reais. Original, né? A original, é. Que eu ia falar, nossa operação original é a original, né? É. Aí eu falei, nossa operação já existente, que é, como o Igor falou, a original, ela tinha 700 milhões de reais de receita por ano. Combinando com essas empresas adquiridas, agora a gente está aí próximo a 5 bilhões, 5 bilhões e meio de receita. Bom, uma vez que você tem escala, uma das naturezas da receita desse tipo de negócio é o que o pessoal chama em inglês de F&I, Finance and Insurance. É o rebate que você recebe de bancos e seguradoras por vender esses produtos dentro no seu balcão, né? Então você está incrementando o interesse desses players em você como um balcão de originação. Então, a gente deveria, de uma forma assim, bem óbvia, tendo mais escala, ter condição de ter acordos melhores com esses bancos, né? E também temos um foco na parte de oferta de produtos adicionais. Aí se trata mais de um incremento, porque a gente olha os Estados Unidos, ele já explora muito mais isso do que o mercado brasileiro. A gente acha que tem um... serviço, manutenção, esse tipo de coisa. Né? Mas... além disso, a parte desses produtos de seguro, que dão um retorno muito bom, entendeu? Sim. De você oferecer. Então, você tem como ter melhores condições no tal do F&I e uma grade maior de produtos. Então, esse é um ponto. Outro ponto que eu sempre escutei, e só estou podendo comprovar agora com esse movimento de aquisição, que é o seguinte: eu ouvia que a gente era um dos grupos que mais negociava carro usado para cada um carro novo, né? Então, Paulo estava fazendo um estudo outro dia, se eu não estou enganado, Paulo, você me corrige, na nossa média, não que isso seja tão linear assim, isso às vezes é um pouco volátil, mas na média, para botar um número, para cada um carro novo, a gente na média vendeu algo como 1,3 carros usados. Quando você pega essas companhias que se juntaram à nossa operação, elas vendem para cada um carro novo algo como 0,3. Aí fala, Denys, o que quer dizer isso? Aí tem aquela expressão que o pessoal usa também em inglês no varejo, que é o same-store sales. Então, com a base das 72 lojas que a gente tem hoje, a gente entende que consegue, sem aumentar o custo fixo, você incrementar o volume de vendas por ponto, explorando mais o giro do usado, né? Então, essa é uma alavanca de valor bastante interessante, né, que você vai trazer para a mesa. Diferente de uma estratégia adotada no business de logística, onde você preferiu deixar as companhias adquiridas operando de forma independente, servindo como clusters especializados de logística, e com isso você garante o nível de serviço junto àquela base de clientes, porque as várias empresas adquiridas, elas têm abordagens logísticas bem específicas, ou seja, armazenagem, ou seja, gases comprimidos, ou seja, carga refrigerada. Enfim, você tem, ou distribuição urbana, você tem essa especialidade e você tem alavancado a capacidade de crescimento delas, mas está mantendo elas separadas. Pode ter quem diga, por que você não vai buscar o benefício do SG&A lá na logística? É que esse SG&A, como essas empresas são muito enxutas, ele já gira entre 2,5% da receita líquida. Quando você tenta fazer isso, você corre um risco muito grande de perder o grip na sua relação com aquela base de clientes. Eu digo isso porque nós já fizemos isso no passado, então você aprende com seus erros. E essa fórmula tem funcionado maravilhosamente bem, tanto que as empresas adquiridas cresceram organicamente quanto? Foi mais ou menos 35%, né? Se você pega a JSL, por exemplo, a gente passou a transformar, né, o resultado das empresas que a gente adquiriu. Elas cresceram, inclusive, mais do que o legado que existia da companhia, que cresceu seus 25%. Então, quando você pluga ela nessa base, sem correr o risco de fazer uma confusão e não uma fusão, né, quando você mantém independente, elas estão voando. Então, você dá custo capital mais baixo, dá acesso a insumo e ativos também a custo mais baixo, e elas estão voando. Aí, voltando para o automóvel a gente acha que é diferente. Como eles usam sistemas equivalentes, muitas montadoras usam o mesmo sistema. Infelizmente, não é um único sistema para todas as montadoras, né? Elas são soberanas na maneira de operar e a gente tem a gestão das marcas individualizada, né? Mas você tem alguma otimização para você fazer no DNA ali atrás, nas despesas gerais administrativas. Nota que eu tirei o S, porque o S se trata de comissão de vendas. Mas... Então, não é aí que você vai buscar. Mas você tem mais um valor para tirar. O Igor mencionou manutenção. Quando você tem uma massa crítica muito grande, você pode fazer uma centralização desse serviço de pós-venda, né? O serviço mecânico e tal, de conserto, de revisão. Por quê? Porque você mantém individualizado na frente de loja e lá atrás você pode fazer uma sinergia. Também achamos que a gente tem chance de melhorar o nível de serviço prestado pelo setor hoje, passando a operar 24 horas por dia. Então, todo mundo sabe como é conturbado levar um carro na revisão. Você está trabalhando, nem todo mundo trabalha muito, fala, tem que levar o carro na revisão, tem que levar agora, vai fechar, vai abrir, não sei o quê. Então, se fizer isso 24 horas, você pode ir depois do horário, deixar, pegar antes do horário e com isso você rentabilizar a sua base operacional muito mais. Então, tem uma série de coisas que você pode fazer, que essa consolidação deverá criar mais valor do que o que a gente enxerga hoje. Porque nessa fase da Automob, a Automob é uma empresa que a gente vai deixar ela como capital aberto categoria A. Por que isso? Porque ela vai começar a prestar um nível de informação ao mercado com a mesma transparência de qualquer empresa listada. Se em algum momento na frente for oportuno, você pode hoje, com a nova regra da CVM, fazer um IPO em até 30 dias. Que o mundo, vamos combinar, ele... Eu já falei isso, vou me repetir. Não tem mais janela, agora é escotilhazinha, abriu, você está pronto, passou, não passou, já era. Então, a gente vai manter ela organizada, pronta, sem nenhuma pressão, mas tem todas essas alavancas de valor que a gente deverá vir apresentando. No início, você tem até um sobrecusto, porque você começa a botar uma série de posições novas, mais relevantes, pensando na comunicação com o mercado, organizando. Antes de fazer a otimização, você ainda tem que contratar uma série de serviços para organizar isso tudo e depois você começar a otimizar. Mas, então, isso são algumas alavancas que a gente tem na Automob, que eu aproveitei aqui só a deixa para poder enfatizar como é que a gente está vendo, o que a gente pode tirar de melhor dessa combinação de empresas. Historicamente, olhando lá para fora, acho que os players que negociam lá fora, acho que tem dois listados nos Estados Unidos, né? O múltiplo, mais ou menos, olhando para a EBITDA, é mais ou menos entre 4,5 e 5 vezes. Hoje a Automob roda 350 milhões de EBITDA, né? Mais ou menos. Então a gente está falando de entre aspas, aqui um EV de um pouco mais de $1,5 bi. Que na conta do mercado vale zero, né? Deixa eu aproveitar o teu gancho, é muito bom. Acho que o número do fechamento no final foi com 300 e... Acho que deu 350. 45, né? Acho. Essa ordem de grandeza. É isso mesmo, né? Tá bom. Mas esses 5 vezes que você está vendo lá fora... 385. Eu achei que era mais um pouco. Eu achei que era mais um pouco. Porque a gente mostrou 350 que você falou até o terceiro trimestre. Esse número era o que eu tinha na cabeça. E achei que tinha dado uma expandida já um pouco. E ele já mostra um pouco de ganho de volume no usado, né? Que foi legal. Mas falando do múltiplo. O múltiplo histórico disso é 10 a 11 vezes. 10 a 11. Por que você viu 5 a 6? Porque como o mercado passou nos anos de 21 e menos de 22 por uma escassez de automóvel, o pessoal precificou o seguinte: essa margem não vai normalizar onde ela está. Ela vai normalizar num patamar mais baixo, né? Então, o mercado projetou para frente, nos Estados Unidos, uma queda de margem que, quando você comparava aonde ele estava rodando, dá um múltiplo de 5. O que eu acho? Eu acho que no patamar de margem que nós entregamos dentro do ano de 22, apesar de algumas marcas ainda ter uma escassez de automóvel, quando a gente bota todas essas alavancas que a gente tem, ela deverá ser maior. Então, se ela for maior e se você tiver a normalização desse múltiplo de emitida do mercado americano, na minha cabeça ele voltaria para 10, 11 vezes. Porque o que é 10, 11 vezes? 10, 11 vezes num business que não tem depreciação é quase igual ao múltiplo de lucro. Ele começa... O capital de giro também não é nada... Tá, porque você tá todo alavancado, entre aspas, com na montadora. Isso. Assim. A montadora te dá o pacote enxoval, né? Para você, você operar. Então... Eu acho o seguinte, conforme a gente vai entregando esse plano de negócios, essas oportunidades e aquele mercado vai estabilizando, eu acho que já já a gente pode estar fazendo benchmark e não com 5,6. Faz com 10, imagina quanto é que vai dar aí. Já. Tem um valor para ser criado importante. É. E até falando nisso, né, que é o ponto que eu mencionei, mercado basicamente coloca o valor, valor zero, né? É, tem toda a razão. É, então, assim, tudo que você não abre é zero. É. Não abre é zero. Eu até estava fazendo esse exercício de tentar entender o que estava na conta, né? É, assim, fazendo uma analogia meio... Até pedir para você trazer esse esclarecimento para o pessoal, porque a minha impressão é que o mercado ele faz o quê? Ele pega o valor da participação da Simpar nas empresas listadas, coloca isso na conta. Das empresas não listadas, parece que ele só pega a parte da dívida que nem deveria estourar, né, na holding. Você deveria só considerar aqueles 3,5 bi de dívida líquida da holding. Mas parece que ele pega tudo isso e coloca num pacote. E aí você vai chegar num desconto ainda que é de uns próximo a 10%. Entendeu? Então acho que é mais ou menos essa conta que o mercado faz. Você acha que isso faz sentido ou você acha que isso está totalmente... Olha, obviamente eu não concordo com isso, mas eu tenho humildade assim, realista, de que... Primeiro a gente usa o termo holding, e eu particularmente confesso que eu não gosto do termo holding. Por quê? Porque essa estrutura em que você tem a Simpar controlando essas empresas é uma estrutura de gestão de ativos como modelo de negócio. E não aquele aspecto holding que está sentado no sofá. Só investindo, né? Só a locadora de capital. Esperando o dividendo, que nem a música do Rolls-Royce, né? Sentado no sofá com a boca aberta, esperando a morte ou o dividendo chegar. Não é isso. Nós estamos lá olhando aquilo de forma ativa. Né? Muito mais operacional do que o tradicional. Mas essa não é ainda a percepção que o mercado tem. Então, isso obviamente dá para os acionistas de Simpar uma alavancagem de controle em cima das empresas embaixo. Para a gente é muito importante o controle pela particularidade do nosso modelo de gestão. Então, essa é uma estrutura de um modelo de negócio. O termo holding compete e o termo holding remete a esses cálculos de desconto. Eu acho que um desconto desse só tende a se modificar desde que a gente tenha consistência ao longo do tempo no processo de criação de valor, né? Porque a gente fala muito pouco de quanto o valor se cria, né, na Simpar. Por exemplo, o próprio patrimônio líquido da Simpar, se você pegar ele e você descontar o ganho de capital que você reconheceu lá dentro, quando você fez uma abertura de capital, você vai ver que o valor contribuído para o equity é muito menor do que o valor do PL. E eu estou dizendo isso porque, para o patamar de retorno, o mesmo do dividendo que você recebe aqui, o retorno é muito alto. Não sei se o Paulo tem esse número de cabeça. Vocês já fizeram esse exercício uma vez, né? A gente fez essa conta e o ROI praticamente dobra, né, quando a gente faz essa matemática. Aí a conta que você está fazendo é... Eu, como Simpar, o dinheiro que eu coloquei numa Movida, por exemplo, quanto que ele me retornou em termos de patrimônio. Exatamente. Porque todo mundo olha, e aí, porque você sabe que toda vez que você faz uma primária, você fala, bom, isso aqui, a PL, era 1 milhão de ações, valia R$1. Então, se o mercado pagou por 10% R$2, tem um pedaço que vira um reconhecimento de um ganho de capital no seu patrimônio líquido. Mas isso não foi dinheiro injetado. Né? Esse é o reconhecimento da criação de valor. E quando o mercado olha esses ativos, ele olha entre o IPO, a abertura, e o dia de hoje. Só que entre o dinheiro que você colocou de Simpar e o dia de hoje, o retorno é muito maior. Então essa eu acho que é um pedaço da criação de valor de Simpar também que a gente talvez peque um pouco em demonstrar, né? E aí, quando o analista pega friamente os números e vai fazer a conta tradicional, ele não consegue enxergar isso. E, para ser muito honesto, foi um investidor individual que chamou a nossa atenção uma vez sobre isso. Foi o Daniel. Não vou falar sobre o nome dele, que pode ser que ele não goste. Mas foi o Daniel, falou: Denys, você já viu? A gente foi fazer a conta. Eu falei: é verdade. E só como referência, né, a gente faz duas contas para medir um pouco esse desconto que o mercado tem dado, né? Se você pegar as empresas não listadas a patrimônio líquido, você está falando de 1 bi 300 ali, sim, você já chega em 40% de desconto, né? Outra conta que a gente faz é fazer via múltiplo. Então, a gente pega as referências de mercado, né? No caso da Automob, por exemplo, tem as empresas que são listadas fora do Brasil. E mesmo aplicando um desconto de 25%, né, por serem empresas não listadas... Isso é muito interessante. A gente chega a mais ou menos 50% de desconto. Então, você está falando, né, de uma subvalorização bem expressiva, né? É. E vale a pena lembrar também que o cara que comprou a JSL lá em 2010, no IPO, hoje, né, se ele não tivesse mexido no investimento dele, né, ele teria uma empresa muito mais diversificada, né? E diversificação não é só a resiliência no resultado, né? É também você ter diversas avenidas de crescimento, né? Então, o pessoal brinca ali, né, Denys, que a gente muitas vezes não acerta de onde vem o crescimento, né? Você pode prever no ano, né, no seu orçamento, que o papel e celulose vai crescer mais, ou a mineração, e o crescimento acabava vindo de outros negócios muitas vezes, né? Então, hoje o acionista que investiu lá atrás, ele tem a Vamos, tem a Movida, tem a criação da Automob, que também pode vir a ter o preço marcado a mercado, isso também tem feito uma diferença no valuation, né? Se você faz um histórico do preço das ações da Simpar, você vê que muitas vezes essa remarcação de preço via IPO, ele corrige muito rapidamente o preço do papel, né? Então, sim, isso sim, pode também ajudar no futuro. Até um dos pontos que a gente trata aqui como uma opcionalidade, né? Já que a gente sabe que o mercado reage só quando ela está tá listada, mas a gente sabe que isso está no preço. Até nas nossas contas, a gente costuma fazer exatamente esse exercício. Até por isso que quem vai olhar, por exemplo, o nosso preço-alvo vai encontrar um upside de quase 100%, que é justamente isso, essa conta. Queria trazer mais uma pergunta do chat, de novo, inclusive do Rafael, ele, aí mudando um pouquinho talvez de assunto, ele falou quais são as perspectivas de novas concessões para Ciclos, e aí ele falou o seguinte também, no call de resultados, vocês falaram sobre a surpresa das concessões dos portos, poderia detalhar mais e falar a perspectiva para o setor de concessões como um todo? Tá, a gente, bom, em função, a gente lógico que a gente sempre está avaliando o momento de mercado, e a gente tem lá a nossa cautela, a gente só tem mais ímpeto por crescimento onde você conhece mais. Uhum. E quando você olha para as concessões, a gente desde o princípio tem tentado deixar bem claro que a gente não está olhando qualquer concessão. Nós não estamos num business de construção. A gente está olhando uma concessão em que um investimento modesto em termos relativos possa permitir uma expansão da geração de caixa daquele ativo num curto espaço de tempo, para que isso não comprometa os outros negócios do grupo, né? Porque do contrário você pode ter uma demanda muito relevante em relação a projetos de concessão. Então, qualificando isso, a gente tem olhado isso. Não tem aparecido tantas oportunidades assim com esse perfil, né? A gente vai olhar, mas eu te confesso que no momento eu não vejo assim, nenhuma grande oportunidade com essa característica. Aí você acha que o foco, assim, talvez como o CS Infra é mais rodovia, porque acho que é o que deve aparecer mais agora. Tem alguns aeroportos sendo devolvidos, mas acho que talvez sejam os ativos mais difíceis de serem operados, fujam um pouco mais do core da empresa. Em geral, se eu diria que sim. No passado, toda vez que a gente pensou em participar em algo que tinha mais complexidade, você sempre procurou um parceiro técnico, né? Entendi. Que tivesse a competência. Mas eu diria que a gente talvez fique mais com o perfil dos ativos que a gente já tem no portfólio, mas eu confesso que eu não estou vendo nada em caráter assim, mais imediato. Uhum. Tá? Sim. Só para ilustrar. Obrigado pela pergunta. Só mais uma outra pergunta, que eu acho que é uma curiosidade legal, até por conta do investidor pessoa física, tem muito esse interesse. O nome da pessoa que perguntou é Estudo Constante. Falou assim, há uma proposta definida para pagamentos de dividendos de forma regular? O grande histórico do pagamento de dividendos da companhia, ele tem sido o pagamento mínimo de dividendos. Porém, eu diria, talvez, intervalos de 5 anos, você tenha uma distribuição um pouco maior, né? Não posso garantir, mas posso dizer que eu acredito que isso deva continuar assim. Mas, de novo, essa é uma decisão que passa na proposta do Conselho e a Assembleia é soberana, só para eu não invadir aqui onde outros aqui têm o mandato. E eu penso assim, 5 anos... 5 anos, vocês têm uma meta de 100 mil ativos na Vamos, a Vamos já vai estar começando a ter um volume significativo de venda de caminhão, talvez abra um espaço aí para distribuição, né? Acho que é bem esse horizonte de tempo aí. Eu não sei como é que vocês estão de tempo, mas a gente já acabou estourando aqui um pouquinho. Se tiver mais pergunta aí, não sei como é que você está dentro. Se quiser, eu posso trazer mais umas perguntas, porque os assuntos são muito diversos, então tentei pegar o que a gente estava falando, assim, para não mudar muito. Mas deixa eu passar por algumas outras aqui, ó. Deixa eu subir, né? Porque teve bastante até. Essa aqui a gente já falou da questão... se quiser, eu acho que tem um ponto legal, Denys, que eu acho que é legal de falar, que é olhar um pouquinho para frente. Você acabou mencionando lá no começo, né? Tem muito crescimento contratado, o nível de CAPEX contratado no final do ano agora foi relevante, tanto Vamos, a própria JSL, tem boas oportunidades. Assim, o que vocês estão enxergando de crescimento contratado para 23 em termos de, acho que principalmente geração de caixa, que é o que a gente vai olhar aqui? É difícil... Essa era uma das perguntas, né? Mas é uma pergunta difícil de eu responder sem receber um ofício em casa, né? Mas, enfim, que eu quero... Bom, vamos lá. Então, a gente de fato, fechou um volume de contratos, acho que relevante, no ano passado. A gente, lógico, está somando aí, os contratos têm sua grande parte originados na Vamos, mas tem também a contribuição da JSL. Como eu não posso fazer a projeção, o que eu talvez possa dizer é que o momento das companhias, né? Então não há dúvida que JSL vai usufruir disso, Vamos vai usufruir disso, é só olhar as evoluções que Vamos tem entregue ano após ano, né? Mas dentro do nosso portfólio a gente tem, por exemplo, a Movida entrando numa outra fase, né? Que acho que vale mencionar. Ela dobrou de tamanho, né, num intervalo curto de 24 meses, né, praticamente dobrou, estou só arredondando, e ela entra agora numa busca por melhoria operacional, buscando rentabilizar mais o seu capital investido, junto com o processo de ajuste do mix, que fez parte da estratégia de trazer aí, posso estar errando, mas mais de 1 milhão de novos clientes para a base. Essa é uma mudança muito importante, porque ela era sempre a protagonista na demanda pelo maior volume do investimento líquido, né? Esse ano, já a Vamos já foi a protagonista. Foi 30-30, né? Estou procurando aqui para fazer uma cola, na verdade. O CAPEX líquido foi quase 30, 33, acho que Vamos. Vamos aqui, ó, Vamos, estou colando aqui da apresentação, 54% foi Vamos e 34% foi Movida, aí, como você falou. Então, eu acho que para frente aqui, você vai ver, nesse ano de 23, você vai ver a Movida num número muito menor, por esse contexto, né? E a Vamos seguir o ritmo dela. E JSL talvez tenha também ainda uma continuidade dessa boa oportunidade. Então, acho que essa vai ser a tônica e a gente deveria continuar expandindo. Só pelos 13 bilhões e meio de investimento... Vamos só fazer uma conta aqui rápida. Eu investi 13,5, né, no ano de 22. No quarto trimestre, nós investimos 4 bilhões. A gente tinha um slide que a gente mostrava o tempo de implantação e tal, e a gente assume aí 90 dias. 90 dias, né? 90 dias, então seu investimento do quarto trimestre, nenhum real de contribuição teve naquele trimestre. E quando você anda um trimestre para trás, você vai no terceiro trimestre, onde a gente investiu algo como 3 bi, né, Paulo? Isso aí. É dizer o seguinte, então, terceiro trimestre, julho, agosto, setembro. O que você faz em julho, talvez contribua 100% para o quarto trimestre. O que você faz em agosto, não mais. O que você faz em setembro, talvez um mês. Então ainda deve ter aí um bilhão. Pega o CAPEX desses 2 meses aí, né? Se eu faço uma média, talvez seja algo como 5 bi a 5,5 bi, que ainda nem contribuíram com o trimestre. Se a gente extrapolar isso para o ano, né? E pensar, pô, não entra tudo em D0... Então, você pegou alguns meses, então você tem aí um carry-over de geração de caixa já contratado aqui, aí é mais fazer. Eu faria uma continha do que, com margens médias, o que, que você pode ver para frente com o usufruto da integral desse capital alocado. Sim, é 5 bi. É isso aí. Eu estava tentando fazer uma conta rápida aqui, 5 bi, colocando mais ou menos uma rentabilização de 2% ali mensal, né? Você sabe que Vamos roda mais que isso, Movida no GTF roda mais que isso também. JSL aí já é um pouquinho mais baixo, mas deve trazer um ganho de, pelo menos de receita interessante já nos dois primeiros tris, né? É. A gente sempre recomenda também o pessoal olhar os números anualizados, né? Então, se você olha a receita do ano, né, contábil, você tem ali 26 bilhões e 800 milhões de reais, né? Se você anualiza o último trimestre, que corresponde a um retrato mais fiel da empresa, porque a gente vai empilhando contratos, né? Você já chega a algo como 32 bilhões de reais. Então, esse delta aí já ajuda também o pessoal a fazer uma conta, tá? Dá uns 15, 20% ali de evolução. E aí, só trazer um último ponto aqui que eu acho que é sensível, né? Acho que é um dos grandes pontos que o pessoal questiona a gente em relação à tese, que é justamente o momento que a Movida estava passando, né? Você mencionou todo esse processo de transformação dos dois últimos anos, acabou batendo na alavancagem, a gente viu o mercado de seminovos também, talvez, eu não queria colocar dessa maneira, mas talvez um trade ruim, né, de comprar o carro muito caro, ele acabou se desvalorizando, mas um papo que eu sempre tinha com o Edmar era o seguinte: acho que Movida nesse processo de transformação de frota, por ter adotado a estratégia de ir comprando o carro que tinha disponível, acabou comprando um carro mais caro do que a média da operação. E nesse processo, até um exercício que eu fiz, você pega, por exemplo, um carro médio que estava sendo comprado no valor de um Compass, entre 90 e 95 mil reais. Se você fizer a transformação desses, mesmo 50 mil ativos, jogando um preço médio mais baixo de compra para 70, 75 mil, você já tem um crescimento de frota, entre aspas, contratado sem precisar fazer investimento. Que eu acho que é um dos pontos, que aí você bate exatamente nessa tecla que você comentou. Talvez a Movida não precise fazer ou demandar tanto investimento para continuar crescendo frota e entregar o guidance de 2025, né? Acho que é um ponto importante também de citar. A gente está construindo uma empresa para o longo prazo, né? Você teve a oportunidade de ocupar um espaço na medida que os outros concorrentes decidiram não expandir. Isso tem um valor, né? O cliente, para a gente, é sempre o centro da nossa atenção. E com isso você trouxe um volume importante de cliente. Fazer o ajuste operacional... de tempos em tempos faz parte. É como se você tivesse recomeçado o jogo, né? Se um dia tinha 2.400 automóveis, todo mundo entendia que não tinha espaço naquele mercado. A nossa visão era de que o mercado potencial do aluguel de carro era muito maior do que era explorado. Acho que essa visão centrada no cliente trouxe uma mudança grande para o setor, né? Tanto que você teve uma melhoria da jornada do cliente, todo mundo se viu obrigado a acompanhar o que a Movida estava trazendo, uma melhoria no perfil do carro alugado, para que o cliente tivesse o desejo de alugar um carro, não fosse só carro pé de boi, né? E você teve uma aproximação com o cliente existente e o cliente potencial, que foram as lojas de bairro, né? Então, uma coisa que o Fernando dizia sempre, assim, por que essa indústria está tão longe do cliente potencial? E quando você olha grandes companhias do mundo, por exemplo, tem uma americana que é a maior do mundo, ela fala que ela quer estar a 15 minutos de todo cidadão americano. E eu te garanto, o Fernando pensou isso sem olhar para lá para fora. Mas era um sentimento natural de quem quer atender o cliente e quem quer explorar mais. Então, eu estou dando só um retrospecto para dizer o seguinte... que a Movida certamente, e sem modéstia nenhuma, ela contribuiu para a transformação e a melhoria desse mercado em favor da pessoa física, né? Que aí os outros tiveram que vir a reboque. Naquele ano de recessão que eu citei, esse mercado de rentacar cresceu 10% ao ano. E não foi a empresa que liderava que estava capturando isso. Foi a Movida e um monte de outras empresas menores aproveitando esse movimento. E você, vindo de 2.400 automóveis, você estava se entendendo também como é que era operar no varejo. O fato é que antes da fusão antes dessa fusão recentemente acontecida no setor, a gente, no período de 2013, final de 13, vai, dezembro, mas de 14 para cá, a gente já era 65% do líder. É isso aí. Então, quer dizer, a gente, menos de uma década, né? Foi quem ganhou mais market share. Em menos de uma década... Embora o setor tenha crescido. É, em menos de uma década, olhando o cliente, você cresceu e se desenvolveu e chegou numa parcela relevante de quem liderava. Porque a gente entendia que o cliente não era olhado. Né? O que era olhado era o processo, era o perfil do automóvel, mas não, ninguém perguntava qual carro você quer alugar. Você pagaria mais por ele? Ou ninguém testou isso. Né? Então, quando você não tem competição, é natural que você fique mais relaxado. Sim. Então, eu estou fazendo esse retrospecto porque vir de 110 mil para 220 mil em 2 anos é quase que você se criar, desenvolver de novo, né? Que você veio de 2.400 para 60 mil, colocou ela como segunda maior empresa do país no final de 16, fez o IPO em 17. Né? Aí depois outras empresas se consolidaram, ficaram grandes, você ficou com 3 grandes e agora teve essa juntão. Então, essa freada de arrumação, ela, para mim, ela é mais do que natural e saudável, né? Eu não tenho dúvida que essa, né? Isso. E que isso aqui é a parada do freio de arrumação para você fazer um novo ciclo de desenvolvimento, né? É natural isso. Do ponto de vista de fluxo de caixa, você está muito tranquilo. E as pessoas falavam acesso a crédito e alavancagem. Ela a mesma tecnologia que foi usada na Vamos foi usada aqui, fechou com 2,8 de alavancagem, né? Saindo de 3,1. Exatamente. E está agora fazendo um shift na frota, com essa troca de preço unitário, que libera um bom valor, em vez de tomar. Isso, obviamente, vamos qualificar em cima do RAC. Em cima do GTF, ainda isso não é fato, porque você está vindo trocando uma base de 30 meses atrás, isso ainda vai demandar. Mas eu acho que com algumas estratégias que estão sendo estudadas, como, por exemplo, o alongamento da vida útil, para rentabilizar, mirando sempre o que é a melhor estratégia para melhorar o ROIC, eu acho que você pode ter ainda um excedente de recurso na base caixa, não na base contábil, e dar ela toda a tranquilidade baseada no volume de caixa que ela tinha para fazer esses ajustes. Então é isso que está sendo feito, ela cria uma escala que não tem nenhuma pressão por crescimento adicional, a gente quer crescer, a gente quer antes fazer esse dever de casa do retorno sobre o capital investido. Acho que é uma dor do crescimento, né? Você vai ter que parar para fazer ajuste. É isso, e você optou por isso para poder trazer para dentro da sua base de clientes um volume muito maior de pessoas, que foram esses mais de 1 milhão de clientes, conforme controle por RG ou CPF registrado na base dela. Isso tem muito valor, né? Esse é o número que eu tinha mesmo, 1 milhão de clientes, 1 milhão de novos clientes. Então, né? Isso é que faz uma companhia ficar de pé. E o público que é bom também, né? O público da Movida acho que é diferenciado, assim. Principalmente olhando quando você vai olhar recebível de cartão de crédito comparado com a Localiza, que tem uma frota que é o dobro do tamanho, o de vocês é muito maior, o que talvez sinaliza o público que vocês estão atingindo, né? Que também é um diferencial no final do dia. Nosso olhar em tudo que a gente faz está no cliente. A competição faz com que a gente tenha que ser melhor, ser mais competitivo, é bom, é saudável. E o grupo nasceu dentro de um setor extremamente competitivo, né? Quando você nasce dentro da logística num país que é tão pulverizado, coisa que você está mais acostumado é a competir. Mas agora você não faz o que os outros fazem. Por quê? Porque se você fizesse, por exemplo, o preço que os outros fazem na logística, muita empresa quebrou. Então você também já teria ficado pelo caminho. Você tem que se diferenciar na qualidade do seu serviço. É isso aí. Tá bom? Denys, Paulo, obrigado por virem, foi muito legal, é sempre bom, eu sempre comento com o Igor que quanto mais a gente tem essa proximidade assim com as empresas, é melhor para todo mundo, é bom para vocês no final do dia, para enfim, informar os acionistas, e é bom para a gente que está fazendo as análises e para o pessoal, obviamente, que depois investe. Agradecer demais, o papo foi muito bom, peço desculpas aí por ter estendido um pouco, mas estava muito bom o papo, muita coisa ainda ficou para ser falada, eu sei que o business é altamente complexo, mas agradecer a disponibilidade aí, fica o convite para vocês voltarem outras vezes. Não, o convite já está aceito, agradeço a vocês da Genial, é uma oportunidade única de poder se comunicar com a base que vocês têm de investidores que fazem parte do nosso dia a dia, que a gente preza muito, então estamos à disposição para dar todo tipo de esclarecimento necessário, até para que eles possam tomar a melhor decisão, né? Exato. Eu não sei, hoje eu acho que o mercado ficou um pouco disfuncional. E aí, se você entra nessa onda, talvez você faça o movimento no momento equivocado. Exato. Pessoal, obrigado pela oportunidade. Caso tenha ficado alguma dúvida aí, às vezes não dá para responder tudo, né? Podem mandar e-mail também para a gente ali, ri@simpar.com.br. A gente trata o que ficou pendente também ali, tá bom? E uma última questão, perguntaram se vai ter Simpar Day 2023. Sempre. Tem que ter, completamente. Boa, então pronto, vai ter, o pessoal já estava... ansioso, na verdade, aqui. Boa. Mas é isso. Obrigado, pessoal que está assistindo. Muito obrigado também, enfim, a todo mundo que acompanhou. Lembrando, deixa seu like. Qualquer dúvida que não foi respondida, lembrando, a gente estava aqui seguindo uma linha de raciocínio, não dava para simplesmente parar e começar, às vezes, a perguntar de outro assunto. Mas qualquer coisa, leia os relatórios do Igor, ou como o Paulo falou, manda um e-mail, pergunta, que eles sempre vão responder. Tamo junto, forte abraço, até o próximo episódio. Valeu! Porque no informe de rendimentos só aparece a quantidade de cotas que a pessoa tem e não saldo. E hoje eu vim mostrar para vocês como declarar o seu plano de previdência PGBL. Quando se vende um fundo imobiliário, a alíquota é 20% sobre o ganho da operação. O PGBL progressivo já tem uma tributação de 15% diretamente exclusiva na fonte. Porque meus FIIs, ações e ETFs não aparecem no informe de rendimentos. Vamos colocar o código da previdência. No caso do PGBL, é o 36. Vou dar um exemplo. Eu fiz um CDB de R$100 mil. E em 31 de dezembro, ele vale 120. Ficou com alguma dúvida? Comente aqui embaixo que a gente responde.